Vê só, Verônica, você vai fazer igual a esse vídeo, certo? Você está vendo aí a tela do Windows. Você vai com o seu mouse no íconezinho ali que tem o som. Você vai dar 2 cliques para poder abrir propriedade de som. Um clique só vai mostrar essa bandeirinha, esse controlador. Você dá 2 cliques, pronto. Aí vai lá em cima, vai em propriedades, dá um clique em propriedades. Agora vai procurar aqui nessa caixinha branca o nome microfone. Ela tem que estar marcada. Provavelmente ela vai estar desmarcada. Você pega e marca ela para ela deixar aparecendo, certo, Verônica? Vai marcar ela e clicar em OK. Depois você vai abrir de novo essa tela e tem que deixar aqui desmarcado e ajustar o volume, mais alto ou mais baixo. Tem que estar desmarcado aqui, ok? Só isso. Tá bom? Faz aí, tá?